Fala galera, eu sou Fabiano Bronzeado, você está no Kulele Land, fica aí. Galera, tutorialzito para vocês hoje da música Ninguém Explica Deus, música aí extremamente tocada, executada por aí mundo afora. É uma música sensacional, de um grupo sensacional, mas vamos deixar de comentários sobre a música em si e vamos aprender ela, né? O tom da música é Sol maior e, como sempre, passarei primeiro as notas, né, os acordes, depois a batida e a gente vai executando a música, tá bom? É uma música simples, mas que ela tem sequências um pouco longas, tá bom? Primeira sequência, sequência da estrofe, tá? Sol maior, Mi menor, Dó maior, Sol maior, Lá menor e Ré maior. Fica assim. Nada é igual ao seu redor, tudo se faz no seu olhar. Segunda parte é igual, né? Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar, pode alguém até duvidar, sei que há um Deus a me guardar. Aí já muda, tá? Aí vem a sequência seguinte, que é Dó maior, Ré maior, Mi menor. Que é... E eu, tão pequeno e falho, querendo sua atenção. Aí muda, tá? Usa Lá menor, Sol maior, Fá maior e Ré maior. Beleza? Que fica assim. No silêncio encontro resposta certa então. E o coro, que é a mesma sequência que a gente usou no começo. Que fica assim, né? Também igual, tá? Mesmas notas. E as estrofes seguintes, né? E o coro, né? Que muda alguns trechos da letra, a harmonia é a mesma coisa, tá? Que a gente passou aqui, tá bom? Dito isso, vamos para a batida. A batida que eu utilizo, né? Para simplificar, né? Já que a gente não vai ensinar dedilhado, que é uma coisa muito mais complicada. Então vamos para a batida em si. A batida é a que eu mais uso. Baixo, baixo, cima, cima. Baixo, baixo, cima, baixo, cima. Ok? Para facilitar vocês, vocês percebem que quando eu faço a batida completa, né? Baixo, baixo, cima, cima, baixo, baixo, cima, baixo, cima, eu é justamente a duração do acorde, né? Na harmonia, né? Pelo menos os primeiros. Mudei. Bom, galera, esse foi o tutorial simplificado. Espero que tenham gostado. Não esquece de curtir, compartilhar, divulgar e dizer pro amigo, pro vizinho, pra namorada, pro namorado, pra mãe, pro pai, pro avô, enfim. Até pra quem não curte o ukulele, divulga aí pra ajudar a propagar o canal, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu!